aqui uma pequena tomada do, da chegada da Kanduku Dance Company em Pequim. Parece um labirinto, tem entrada pra tudo que é canto. Pedir pra aquela rua lá, é mais movimentada. É. Let's go there? Yep. Cheio de lugar pra comer. Where is it? That's where it's I don't know where.